A Polícia Militar de Minas Gerais completou 249 anos, né? São mais de 36 mil policiais espalhados pelas 853 cidades do nosso estado. Nossa equipe conversou com o comandante da corporação e governador Valadares para falar sobre o trabalho desenvolvido na cidade, né? E a reportagem está aqui, pode balançar. Uma instituição mais que bicentenária, com o lema Ser Essencial para o Povo Mineiro, os anos da Polícia Militar em Minas Gerais representam a imponência da instituição que atua no ar. No meio ambiente, no trânsito e nas ruas. Com a repressão de crimes e a promoção da ordem e da paz. Estamos completando aí os 249 anos de existência, com uma polícia muito forte. Estamos presentes em todos os 853 municípios do estado de Minas Gerais, atuando 24 horas por dia. Em todos os momentos, qualquer acionamento da Polícia Militar, qualquer ocorrência que tenha a Polícia Militar, geralmente é a primeira interventora. Temos aproximadamente 39 mil homens e mulheres na Polícia Militar atualmente, atuando em todos os locais, todas as cidades, na imensa maioria dos distritos. Então é uma instituição muito forte, baseada na hierarquia e na disciplina, e que atua fortemente em qualquer tipo de ocorrência. São 249 anos conservando os ideais, a estética militar e a valorização da hierarquia e disciplina. Os mais de 36 mil policiais militares estão em todos os municípios do estado, 853 cidades com diversos tipos de atuação policial. A Polícia Militar está presente nos grandes centros, mas também nas cidades pequenas. Aqui na 8ª região, a qual eu tenho o privilégio de comandar, nós comandamos 58 cidades. Nós temos Governador Valadares como um polo, uma cidade grande, outras cidades grandes também como Goiânia, Mantena, Aimorés, cidades fortes, mas também nós temos cidades pequenas, cidades aí com 5 mil habitantes, 7 mil habitantes, 10 mil habitantes, e que tem os seus desafios muito particulares, né? Então são locais onde que tem menos policiais, às vezes, e aquele policial militar lá que está lá na cidade pequena que vai fazer o atendimento da ocorrência que vier. Então se tiver lá uma ocorrência, por exemplo, intervenção em estabelecimento bancário, um assalto a banco, é a guarnição que vai estar atuando lá. No ar, a Polícia Militar atua por meio da BRAVE, Base Regional de Aviação do Estado. A missão, de acordo com o sargento, só tem hora para começar. E esse é um dos desafios dos que atuam nos ares da região. Atendemos diversas ocorrências. Nós somos uma base multimissão. A Esquadrilha Pegasus não atende apenas ocorrências policiais. Nós damos apoio também em combate a incêndio, damos apoio também em socorro, resgate. O resgate seria uma pessoa em local de difícil acesso, se for necessário. É nosso treinamento para descer na corda e resgatar essa pessoa. E o socorro é demais situações, pode ser uma situação, um aeromédico, uma pessoa vítima, pode ser um transporte de órgão, por exemplo, né? Pode ser também uma pessoa que, uma cidade ficou ilhada e nós precisamos, por exemplo, buscar aquela pessoa, uma ponte que quebrou, buscar aquela pessoa para ser atendida. Então, nós damos diversos apoios, né, nessa situação. A atuação da Polícia do Meio Ambiente considera que o ambiente em desordem pode acarretar problemas para a população, fiscalizando as ações que o ser humano pratica contra o meio ambiente. É o mesmo para a Polícia Militar Rodoviária. Atua nas rodovias estaduais e até federais delegadas. A gente trabalha na flora, né, com prevenção e combate a incêndios, a queimadas, e também trabalhamos com os proprietários rurais, levando instrução, que é a nossa prevenção, né, para que esses danos ambientais aí sejam evitados. Trabalhamos também na parte da flora, da fauna, que é questão dos animais, né? Tráfico de animais silvestres, cativeiro ilegal. E trabalhamos também questão dos maus tratos a tantos animais domésticos, exóticos e animais silvestres. E trabalhamos também na fiscalização dos passarinheiros, que são os criadores de pássaros amadores ou profissionais. Na parte de recurso hídrico, nós trabalhamos com fiscalizações embarcadas, né? Que é de barco. Protegendo aí nossos rios, nossos lagos e o nosso Rio Doce que a gente tem aqui. E também coibindo aí a pesca predatória que ocorre na região e também levando instrução para muitos pescadores, que a gente tem até colônia de férias, de colônia de pescadores aqui na região, entendeu? Que às vezes muito nos apoia aí em questão da ARPA, entendeu? Que é uma colônia que existe e ela apoia a gente aí em muitas ações que a gente faz. Em relação
a atividade potencialmente poluidora, nós fiscalizamos todos os empreendimentos que pertencem aí à deliberação normativa 217 e quando está provocando algum dano ou alguma poluição ambiental, a gente age no combate para evitar esse tipo de dano ao meio ambiente. Essa presença ela é muito importante no sentido de trazer uma segurança para aquelas pessoas que transitam aqui em nossa região, como forma também de reduzir os acidentes de trânsito, né, e também coibir o cometimento de ilícitos de trânsito, bem como infrações de trânsito, que impactam diretamente nos acidentes. Seja para catástrofes climáticas, crimes, orientação educativa e atuações em defesa civil, a polícia é a primeira acionada. Para o coronel, a palavra força tem a missão de destacar a história de 249 anos da Polícia Militar de Minas Gerais. Se não for uma instituição forte, ela não sobrevive. E a força ela é importante porque a instituição ela só existe por conta dos homens e mulheres que estão trabalhando, que estão relacionados à Polícia Militar. Então são homens e mulheres muito fortes que estão no dia a dia fazendo o enfrentamento de todo tipo de problema. Nós somos seres humanos, temos os nossos problemas pessoais também, em nossas residências, nossas casas, com as nossas famílias, mas a gente consegue, pela força que temos, deixar esses problemas de lado quando nós estamos aí servindo a Polícia Militar e servindo a comunidade. Parabéns aí a todos da Polícia Militar, né? Tem militares na nossa família, inclusive meu irmão que está na reserva aí, Éder Felício de Moura. Alô, Felício!